Mega Prazão Fits Tintas. Tudo em até 10 vezes sem juros e sem entrada. É isso mesmo. Você pinta agora e paga em 10 vezes direto sem juros e sem entrada. Confira as ofertas para o mês de junho. Borracha líquida superior 6 em 1, 18 litros por apenas 10 vezes sem juros de R$49,90. Esmalte Premium Coralite 3,6 litros, 10 vezes sem juros de R$11,99. Cetol 3,6 litros com preço super especial. É muito mais facilidade para pintar a casa do jeito que você quer. Tá na hora de pintar? Aproveite o Mega Prazão Fits Tintas. Vem logo aproveitar. Você vai virar fã da Fits Tintas.